Vem, meu amor. Vai abrir a porta. Fica de olho. Pela mão, sabe que estamos aqui. Em Canadá. Viajamos ontem à noite, 12 horas, dirigindo para chegar aqui. Fizemos um cafezinho da manhã com um pãozinho de queijo. Aqui, ó. Pãozinho de queijo gostoso. E aí? Surpresa! O que vocês querem? Açúcar? Oi, meu amor, tudo bem? Tudo. Tá grande você? Eu acredito que vocês estudaram muito. Oi, meu amor! Aí, fala um oi pra titia. E aí? E aí, tudo bem? Chegamos hoje pela manhã. Não tinha que estar virando, eu quero que você veja isso. Meu Deus. Pronto. Pessoal, obrigado por assistir. A surpresa foi dada. Até mais.